Are you ready for Dark Angel? Here's the stance that we do get them. Quem é o balaço frio? Tem um balaço frio, vamos aqui. Balaço frio, frio. Está com o próximo rock. Sabe? Vê-se, vê-se. Quem quer? Isso é o mais jogo, balaço frio. Relaxa, relaxa. Não, não, não. Que mano? Vem, tem. Abo, abo, abo. Catch it. Já? Vê-se. Ei, tirei suave, tirei suave. Já! Can I get an arm in the game? Abraço, abraço. Vem o balaço. Abraço. Okay. Yeah, Stop.